GA312 dá o stop do energia que roda o prato e levanta o braço. Não há o retorno. Isso se chama um toca-discos semi-alto. Quando há o desligamento do giro do prato, semi-alto. Automático é quando volta. Full alto é quando volta todo o braço aqui para o descanso. Ok? Belt drive, semi-alto. E aqui, power on, power off. 33, 45 RPM são os potenciômetros aqui de controle de velocidade para você aferir, né? Você afere aqui 33 e o 45 no pontilhado mais agressivo. 33 no menorzinho e 45 no maior. Pitch control. E aqui é quando é controle de anti-skating, quando você usa a agulha cônica ou a agulha esférica. Eu geralmente deixo aqui no meio, nível 2, quando a agulha está nova, independente de ser cônica ou esférica. O anti-skating ajustável aqui atrás e também no neck do braço, no pescoço do braço. Há um contrapeso. Contrapeso ajustável atrás, repito, e no neck do braço. Interessante que é tipo gavetinha. Você pode aqui trocar o capsulamento que você quiser. Aqui nós temos com a LM, Lesson e agulha G80 original. 33, soft touch. Perdão, me desequilibrei aqui atrás e aqui. Conforme eu disse, existe ali o autostop para o giro do motor do braço, do prato, e levanta o braço. E aqui você dá o power off. Sou Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo demo de um toca-discos famoso, Gelatina. E é interessante, aproveitando, eu mostrar como é que, quando você recebe na sua casa uma gelatina, geralmente o prato está fora. E aqui existe um presilhamento. Existe aqui um parafuso praticamente às 6 horas. E um outro parafusinho aqui em 2 horas. Aqui você libera o chassi flutuante, por isso que se chama gelatina. O chassi dele trabalha em conjunto com a ponta do braço. Olha, parece uma gelatina, tá? Iguais aos RP2 da Gradiente, famosos RP2, que também chassi flutuante. A G312. Muito, muito novinho. Muito novinho esse 312. Um toca-disco. Olha, eu acho que é o 312 mais novo que já passou pelas minhas mãos.